Bom dia, meu nome é Fátima, sou educadora física do SESI São Caetano e hoje nós vamos fazer uma aula de condicionamento físico. Para tanto, eu vou precisar de uma cadeira bem robusta, né? Aquelas de plástico talvez não dê tanta segurança. Poxa, eu tenho um banquinho, que nem esse, ó. Também podemos usar, tá? Desde que ele tenha o que? Firmeza, que ele não seja de um material muito que consiga suportar o seu peso. Mas uma dica é, nós vamos fazer, eu vou colocar por tempo, vou cronometrar e cada um vai fazer dentro do seu limite, desde que vocês sintam o que? O esforço sendo feito, tá bom? Então vamos lá? Preparados? Já deu tempo de pegar sua cadeira, seu banco? Tá bom? Lembrem sempre de que quando sentir vontade, beber água, tá bom? Nessa meia horinha, tá ok? Vamos lá, vamos começar com um. Vamos lá? A gente vai começar a aquecer. Começou.
Vem, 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 vem. Aê! Tudo bem? Primeira fase, já aquecemos. Bora lá. Vamos para a próxima. A gente vai usar agora a cadeira. Vamos lá. Senta na cadeira. Já vai começar a sentar, ó. Bora. Prepara. Vamos lá para a música para tocar conectado e vamos lá. Primeiro exercício, então, a gente vai fazer aqui: sentou, levantou, sentou. Não é rápido, se lembra que você não vai jogar para frente, vai jogar para cá, tá? Banquinho, vou fazer um banquinho para vocês visualizarem mais. Bora, mais 10. Acorda! Oxigenar essa musculatura da perna. Oxigenar. Mais 10. Go!
será um minuto direto. Para não! Tá bom agora. Parará! Subiu, desce. Poxa, não tem uma cadeira assim. Segura na parede. Tá bom? Parará! Desce devagar! Desce devagar! Desce devagar! Bom? Aí, trocou de perna. Apoia no meio da cadeira. Sobe. Desce. Sobe. Desce lento. Sobe. Desce lento. Esse daí a gente já fez. No banco. Tá? Banquinho mais baixo. Você não escaldar. Hoje já tem cadeira. Então vamos fazer em cima da cadeira. Bora. Eita. Isso. Desce devagar. Desce devagar, segurando o peso do corpo. Mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê! Respirou. Fazer com o banco para vocês visualizarem. Põe o pé. Para baixo, lembra, o joelho não passa a ponta do seu pé. Para baixo, prepara, 30 segundos. Vou fazer aqui, ai, eu não tenho muito equilíbrio. Mão na parede, põe o pé, aqui eu vou usar essa cadeira, eu tô com o pé no banquinho, tá bom? Bora, bora, 30 segundos. Bora, tá terminando. Terminando. Mais 10 segundos. Mais 9, 8, 7, 6, 5, força, coragem, 4, 3, 2, temos duas pernas, a outra. Bora! Põe o pezinho lá. Bora lá. Bora lá. Poxa, eu tô bem no incrível. Põe a mão. Pô, balanço. Segura na parede. Mão na parede. E põe. Bom? Aí, como tem, acho que tem mais que uma cadeira, pega também uma cadeira, tá valendo. Isso. Mais um pouquinho. Mais 3. Mais 2. Aê. Sentou. Calma. Respira. 20 segundos para recomeçar. Tudo bem aí, gente? Então, bora. Nós vamos fazer cada bloquinho que eu montei duas vezes. Essa foi a primeira. Bora. Prepara. Valendo. Mais 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, aê! Deu duas vezes? Não, ainda tem mais uma. Segurou, desce, desce, prepara. Controla o movimento. Dobra o joelho. Bora. Só vou mudar aqui a música. Bora. Aí mais 5 segundos. Lembra? 4, 3, 2. Um, trocou de perna. Prepara. Fui com a outra perna. Desce. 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 Dobra o joelho. Mais 10. 9. 7, mais um lá, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, descansou, senta na cadeira, legal, muito bem, vamos fazer o próximo? Tá, fácil, fácil, pezinho aqui, esse movimento aqui, ó. Tira o pé do chão, ele vai. Só isso. Preparou? Fui! 1 minuto. Terminando. Mais um pouquinho. Sentou na cadeira. Vamos lá. Respira fundo. E aí? Vamos lá? Qual é o outro? Abdominal prancha. Cruza. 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 Cruza.
usa. 40 segundos para terminar. Vamos? Meu gato. Bora? Apoiou? Bora? Bora? Mais um pouquinho, 30 segundos. Não temos intrusos, né? Ele tava preso, mas ele saiu. Bora? Apoia bem a lombar. Sente bem o abdômen. Posso segurar aqui? Posso ser aqui também? Pode ser aqui também para facilitar o movimento. Mais 10 segundos. 9, 8, 7, está no final. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bora! Vamos lá para o braço? Vou fazer uma variação. Apoiou, eu desci, chutei quando eu estico, meu cotovelo, estendo, é isso daqui, ó. Mostra o pé pra mim, prepara, bora, aumentou mais a intensidade, ah, pezinho, pezinho pra cima, vixe, agora, falta pouco, falta pouquinho, tá faltando pouco, já fizemos dois, vamos lá, tá, ó, a gente vai fazer aqui, quem consegue, sobe, ela é um pouquinho alta, consigo subir, fazer esse movimento aqui, pô, meu banquinho é baixo. Esse tem vantagem. Você vai fazer aqui, ó. Assim, ó. Poxa, fácil, mas não consigo. Aí a gente vai fazer aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. E
e vai fazer esse jogo. Bom, valendo, vamos para. Não vão perder, já toma quente. Isso. Trabalha força. Trabalha força de perna, alongamento. Bora, mais um pouquinho. E aí a gente vai para o próximo, que é deitado na cadeira. Bora, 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 bora lá, bora lá. Aê, segurou. Coloca o tronco. E a gente vai fazer um movimento de perna como fosse a perna da natação. O braço aqui, ó. Tá? Vamos mudar de posição para vocês visualizarem melhor. Que? Bora! 20 segundos. 10. Vambora! 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Aê! Bora! Vamos lá outra vez? Mudou a posição? Vou mudar a posição para vocês visualizarem mais. Não tem, tem necessidade de ficar tirando a cadeira. Isso é mais para facilitar vocês o entendimento do exercício. Bora? Bora! It's raining men, it's raining men.
junta a perna, estica a lateral. Junta a perna, estica a lateral. Mais uma vez. Aê, apoiou. Na sequência, já sobe o quadril. Tá bom? Vamos lá pro chão para terminar. Então, apoia lateral, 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 lateral. Mais um pouquinho. Mais um pouquinho, tá terminando, mais um pouco, mais 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1, já sobe, já vai na sequência, tá bom? Já sobe, eleva. Os últimos 15 segundos para ir embora, para terminar, para falar tchau. Bora, é o último exercício. E aí, mais 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Ufa! Levanta, vou pegar aqui um copinho de água para beber. Aí, ufa, copinho ficou longe. Bora, bem, por hoje acho que já deu, né? Respira, dá uma alongada e aí a gente vai dando os recadinhos. Pessoal, tem aí as atividades acontecendo do SESC, né? As lives semana que vem tem Instagram, tem no Facebook e também tem no Zoom, que vai ter também essas atividades acontecendo de segunda a sexta. Fora a programação que a gente tem cultural. Fiquem ligados e espero que vocês tenham gostado, tá bom? Cruza a perna. Desce bem devagar. Isso. Ficar um pouquinho mais longe para vocês visualizarem melhor. Cruzou. Desce bem devagar. Aí. Isso.
Desceu. Apoia a mão lá no chão. Sentadinho na cadeira. Aí. Ufa! E por hoje é só. Espero que vocês tenham curtido. E aguardo vocês para a semana que vem, tá? Beijos e um final de semana para vocês excelente.